Qual é a diferença entre duas palavras em árabe? Nós temos a ti ni, atini e gibili, gi bi li. Atini significa me dá, gibili traga para mim. Atini, a gente pede quando a coisa existe e você está pedindo para uma pessoa dar para você. Mas gibili, quando a coisa às vezes não existe e você tem que ir e comprar para a pessoa. Ou dá como presente ou para ele pagar. Então, atini e gibili. Por exemplo, vamos falar de frutas. Algumas frutas, por exemplo. Atini tefeha, me dá uma maçã. Atini tefeha. Então a tefeha existe na sala e você falou, me dá esse tefeha. Agora gibili, gibili, por exemplo, chocolate. Chocolata, chocolate, tá? Chocolata. Atini tefeha, me dá uma maçã. Gibili chocolata, vai lá e compra maçã, compra chocolate para mim. Vamos dar mais palavras. Atini mkhaddi. Mkhaddi. Me dá travesseira. Gibili charchaf, charchaf, lenço de cama, charchaf é esse. Então, atini mkhaddi, ela tá perto você na cama e fala atini mkhaddi, passa para mim, quer dizer. Gibili, traga para mim, às vezes porque não tenho, você compra. E também serve para dar na hora, mas ela mais usada para coisa pedindo para a pessoa trazer para você, tá bom? Atini, a tini, atini. Mai, atini mai, gibili, gibili mai. Então atini mai, passa para mim água. Gibili mai quer dizer que você não está em casa com água. Traga para mim, você está chegando de trabalho. Ele fala, ah, gibili no supermercado, água, tá? Essa é a diferença entre atini e gibili.